Aula de matemática. Bom dia, meu povo. Muito bem, falaremos sobre cone e pirâmide hoje, página 41. Para quem não consegue desenhar, os desenhos estão na página 41, 42. Tudo bem, acho. Então, vamos definir o seguinte. Cone, ele precisa... Olha para cá, rapidinho, depois vocês copiam. De um plano alfa. Nesse plano alfa, eu vou desenhar uma figura simples e fechada. Vocês lembram o que é uma figura simples e fechada? Simples é que não tem cruzamento. Se tiver cruzamento, não é simples. Ok? E fechada é porque não é aberta. Uma figura simples e fechada. Simples é porque não tem cruzamento, e fechada porque tem lado de dentro e lado de fora. Tá? E esse ponto V está fora de alfa, que a gente vai chamar de vértice. Então, o que é o cone? É a reunião de todos os segmentos que partem de V e terminam em pontos da base B. Então, olha para cá para vocês memorizarem essa imagem. Ó. Vou pegar um segmento que parte de V até um ponto de B. Tá? Você vai fazer isso com todos os pontos da base. Todos os pontos da base. Pontos aqui no meio da base. É uma figura plana. Tá? É a reunião de todos os segmentos aqui. Ou seja, o cone é algo sólido. Beleza? Em algumas situações ele pode ser oco, mas aí o problema tem que informar. Oco. A parte interna é, não tem nada. Até aqui, alguma dúvida? Não dúvidas. O que é uma pirâmide? É um caso particular de cone, em que a base é um polígono convexo. Vocês lembram o que é um polígono convexo? É um polígono que... Não, convexo... Por exemplo... Esse... É, isso aqui, por exemplo, é não convexo. Certo? Um segmento não pode passar por fora, um segmento aqui dentro. Tá? Polígono convexo. Todos os segmentos formados por dois pontos aqui do polígono tem que estar dentro, o segmento tem que estar inteiramente dentro. E aí eu peguei esse ponto V fora, que esse ponto V fora do plano pode ser qualquer ponto V. Tá? Quando eu ligo o vértice V aos vértices do polígono, olha só o que acontece. Eu crio um... uma pirâmide. Beleza? Pergunto, o que são as faces laterais dessa pirâmide? Triângulos. Certo? Em contraste com o prisma, o que são as faces laterais do prisma? Não, pessoal. Prisma. São retângulos. Certo? Faces laterais do prisma são retângulos. Faces laterais da pirâmide são triângulos. Ótimo. Olha para a figura. Quantos vértices tem esse poliedro, essa pirâmide? Se a base for um pentágono. 5 embaixo, mais um em cima. 6. Quantas faces tem essa pirâmide? 5 na lateral, por quê? Porque a base é um pentágono e mais uma da base. Também 6. E quantas arestas? 10. Por quê? São 5 na base e mais 5 que vão até o ponto V. Já sei. 2 vezes 5, 10. A igual a T mais F mais 2. Vamos fazer agora 2. Não, vai dar... V igual a... V mais F igual a mais 2 vai dar certo, pessoal. Para todo poliedro convexo. Certo? 6 mais 6, 12, igual a 10 mais 2, 12.
Ótimo. Até aqui alguma dúvida? E agora? Se eu fosse medir a altura dessa pirâmide, o que vocês... Isso. Imagina que você está aqui no chão e essa pirâmide é uma escultura. Tá? Como é que você mede as coisas? Você pega o ponto mais alto, no caso o vértice, e você considera o quê? Um segmento que faz 90 graus com o chão. Isso aqui é altura. Altura H. Beleza, pô? Qualquer coisa, se você desviasse um pouquinho, ficasse oblíquo aqui, já não é mais altura. Tá? É o segmento perpendicular ao chão, que pega o ponto mais alto. Dúvidas? Ou dúvidas? Tipos de cone. O que vocês acham que é um cone circular? A base é um círculo. E o que vocês acham que é um cone circular reto? O vértice coincide, a projeção ortogonal do vértice coincide com o centro da circunferência. Ou seja, a altura considerada aqui, ó, é o segmento VC. Beleza? Esse daqui é o cone tradicional que vocês conhecem. Digam para mim aí situações do cotidiano que vocês encontram cone circular reto. Estacionamento. Cone de estacionamento, que mais? Na rua. Amiga da minha. Árvore de Natal. Árvore de Natal, que mais? Vai, pessoal, olha para aquilo ali e fala. O que parece aquilo? Chapéu de festa de aniversário. Chapéu de mago, bruxo. O que mais? Uma coisa gostosa. Eu? Com a sorvete. Casquinha de sorvete. Tudo bem. Ah, é. Cone não é casquinha de sorvete. Cone. Casquinha de sorvete. Cone é literalmente o nome do negócio. Uma coisa gostosa. Ok. O que vocês acham que é um cone circular oblíquo? Vai desviar do centro. O vértice não. A projeção ortogonal do vértice não coincide no centro. Então, por exemplo, se o vértice estiver aqui, você vai ter um cone oblíquo. Tá? Raramente isso aparece nos vestibulares. Quando eu tinha vestibular da UFRJ, caía essas coisas, tá? Ah, caiu! Bom, então, matematicamente, o cone pode ter uma base esquisita, tá? A definição geral de cone. Mas o que a gente vai trabalhar, na maioria dos casos, é essa daqui, ó. Cone circular reto. Beleza? O que é um cone de revolução? Você vai lembrar do nosso cilindro de revolução. O que era o cilindro de revolução? Você tinha um eixo. Em torno desse eixo, o que você girava? Um retângulo. Retângulo. Né? E aí você gerava um cilindro de revolução. Beleza? O cone de revolução é quase a mesma coisa, só que você vai girar o quê? Triângulo. Que triângulo? Equilátero? Triângulo retângulo. Beleza? Então, por um dos catetos, se a gente girar esse triângulo retângulo... Exatamente. Pô, exatamente. Vamos ver se a gente passa para fazer um. O ferro tá todo soltinho hoje, né? Sexta,
Vocês conseguem enxergar que a partir desse triângulo retângulo aqui, quando a gente gira aqui, a gente forma um cone? Pergunta aí, qual tipo de cone? Cone de revolução é qual tipo de cone? Circular reto. Circular reto. Por quê? Porque o BA aqui é como se fosse o raio. Aí como você gira o BA, é como se você tirasse um compasso aqui, né? Certo? Perfeito. Então vai dar um círculo aqui na base. Né? E como o vértice está no eixo, ele vai cair exatamente no centro do círculo. E a hipotenusa. A hipotenusa desse triângulo é chamada de geratriz do cone. Tá? Sim, agora ela está gostosando, né? Ou seja, a geratriz ela só existe no cone circular reto. Deixa eu ver. É porque tem outra. Facinho, facinho até aqui. Tá muito bravo com esse bigode. Pirâmide regular. O que é uma pirâmide regular? Tem que ter duas condições. Olha pra cá. Condição número 1, a base tem que ser um polígono regular. O que é um polígono regular? Vamos fazer a bola 2. Todos os lados e ângulos congruentes, ou de mesma medida. Então, exemplo de polígono regular. Quadrado, o que mais? Ah, tá, entendi. Triângulo, equilátero. A partir do pentágono, tem que botar a palavra regular depois. Pentágono regular, hexágono regular, octógono regular. Desenhei aqui um hexágono regular como base, tá? E a segunda condição é que a projeção ortogonal do vértice tem que coincidir com o centro do polígono. Pessoal, polígonos têm centro? Depende, só se for regular. Tudo bem? Por exemplo, quadrilátero qualquer, não tem centro. A gente pode até definir como centro, sei lá, se você definir como o encontro das diagonais. É, mas isso aí não existe uma definição para centro de polígono que não é regular. Tá? O polígono regular, ele sempre pode ser inscrito numa circunferência. Tudo bem, pessoal? Então, por exemplo, o hexágono regular. O hexágono regular, ó. Ele tem um centro, beleza? Você pegar aqui ó, as diagonais aqui, vão dar 6 triângulos equiláteros, ele tem um centro, ok? Ó, detalhe. Vocês acham que a altura influencia para a pirâmide ser regular? Não influencia. Então, por exemplo, se eu pegasse uma pirâmide com metade da altura aqui, uma pirâmidezinha aqui dentro, ó. Consegue ver uma pirâmide menorzinha aqui dentro? Essa pirâmide tem a mesma base e o vértice, a projeção ortogonal do vértice continua caindo no meio do polígono. Então, tanto essa laranja quanto essa rosa aqui dentro, elas são pirâmides regulares, beleza? Independente da altura dela. Muito bem. Até aqui, dúvidas?
Por enquanto é só definição, nomenclatura. Tá? Vocês vão sentir saudades disso, não vão? Não? É, quando vocês tiverem aula na faculdade, aí vocês vão sentir a saudade da água nesse momento. Essa vai ser a parte mais legal da aula. Eu quero chegar à forma do volume da pirâmide. E para isso nós faremos uma brincadeira de quebra-cabeça aqui, ó. Nós faremos um quebra-cabeça. Muito bem, então vamos lá. Seguinte, eu quero mostrar primeiro, antes de chegar na forma do volume da pirâmide, eu preciso desse resultado, que é esse teorema aqui. Pirâmides de mesma área da base e mesma altura têm mesmo volume. Então eu vou mostrar para vocês que essa pirâmide laranja e essa pirâmide amarela têm o mesmo volume. Se elas tiverem a mesma base e tiverem a mesma altura H. Beleza? Para isso eu vou usar o princípio de Cavalieri e fazer uma analogia com a geometria plana. Tá? Vocês acreditam nesse resultado aqui? Sim. Não? Então vamos lá. A analogia com a geometria plana é a seguinte: dados dois triângulos, um amarelo e um laranja, que tem a mesma base e a mesma altura, tá? Essas retas aqui, elas são retas paralelas. Se elas são retas paralelas, a distância aqui é contínua, né? Para todos os segmentos perpendiculares aqui, beleza? Que no caso é a altura do triângulo. A fórmula da altura do triângulo, da área do triângulo é qual, pessoal? Base vezes altura sobre 2. Então, se dois triângulos têm base AB e a mesma altura, eles terão áreas iguais. Vocês concordam que esse triângulo laranja aqui, ó, tem base AB e altura H? E este amarelo também tem base AB e altura H? É, não, porque eles foram desenhados dessa maneira. A base é AB. E a altura é a mesma, porque essas retas são paralelas. Tá? Exatamente. Então, analogamente, é esse resultado da geometria plana. Tá? Mas para isso eu preciso saber o quê? Bom, quando eu pego um plano paralelo à base e corto essas duas pirâmides, esse plano paralelo, o que que vai acontecer? Eu vou cortar essas duas pirâmides em seções que são triângulos menores que o triângulo da base, certo? Eu digo para vocês que esses triângulos são triângulos semelhantes. Por que são semelhantes? Faz uma analogia com a geometria plana. Se eu pegar um triângulo, esse triângulo laranja aqui, tá? E eu traçar uma paralela à base. Esse triângulo de cima aqui, a linha B' C. Esse triângulo menor com o triângulo laranja maior, eles são semelhantes. Por quê? Porque este ângulo é igual a este. Este ângulo é igual a este. E o terceiro é comum aos dois. Tá? Se eu pegar uma paralela. Que é o que eu estou fazendo aqui. Eu estou pegando um plano paralelo. Certo? A mesma coisa no triângulo amarelo. Esse triângulo amarelo de cima é semelhante ao triângulo amarelo maior. Beleza? Então, relembrando um exemplo aqui. Ó. Se a altura do triângulo é 4... e a altura do triângulo menorzinho é 2,
A base aqui é 6. Quanto vale essa base laranja? A altura do menor é 2, a altura do maior é 4. A base é 6, essa base do menor vai ser 3. Por semelhança de triângulos. Mesma coisa no triângulo amarelo. Certo? A altura do menor é 2, a altura do maior é 4. Se a base é 6, esse segmento lá amarelo aqui, ó, daqui até aqui, vai ser 3 também. Ok? Então, a gente vai considerar que esses dois triângulos aqui eles são semelhantes ao de baixo. E eles têm o quê com relação à área? Tem áreas iguais. Beleza? Então, esses dois triângulos aqui têm áreas iguais. Pelo princípio de Cavalieri, se eu pegar todos os planos paralelos a esse plano alfa e cortar essas pirâmides segundo triângulos de mesma área, o que eu posso concluir? Eles têm o mesmo volume. Perfeito. Beleza? Então, isso vai acontecer para todos os planos. Todos os planos que eu cortar essas duas pirâmides aqui, essa área vai ser igual a essa. Como vai ser para todos, então nós temos que esse volume é igual a esse. Beleza? Muito bem, agora eu vou provar para vocês a partir disto aqui. Então nós temos aqui um prisma de base triangular, beleza? Eu vou mostrar que com esse corte aqui, são dois cortes e eu tenho três pirâmides. Eu vou mostrar para vocês que essas três pirâmides têm o mesmo volume a partir desse teorema, tá? Então, primeiro eu vou fazer essa pirâmide aqui e essa daqui. Vocês concordam que a área da base de cima é igual à área da base de baixo? Sim. E a altura é a mesma? Sim. Então eu mostro que essa pirâmide aqui tem o mesmo volume dessa. Beleza? Essas duas pirâmides têm o mesmo volume. Ótimo. Agora eu vou provar para vocês essa do meio aqui, tá? Se eu provar que essas duas têm o mesmo volume, eu provo que as três têm o mesmo volume. Concordo? Perfeito. Porque essa tem o mesmo volume dessa e essa daqui tem o mesmo volume dessa que eu acabei de mostrar. Então as três têm o mesmo volume. Beleza? Então olha para cá. Perceba que essas duas pirâmides têm a mesma altura aqui, ó. Então, o que está faltando? Mesma área da base. Tcharam! Mesma área da base. Ou seja, retângulo que eu dividi no meio tem a mesma área, esse lado, tem a mesma área. E aqui tem a mesma altura. Portanto, essas duas pirâmides, ó, têm o mesmo volume. Tá? Bom, muito bem. Então, com essa demonstração, o que eu acabei de provar para vocês? Primeiro, quem é maior? O volume de uma pirâmide mesmo a base e altura ou o volume de um prisma? Do prisma é maior. Então, da pirâmide é com relação ao prisma. Sim, mas quanto menor? Um terço. Ok? Ué, eu peguei aquele prisma e dividi em três pedaços iguaizinhos, de mesmo volume. Tá? Então, se eu tenho uma pirâmide com a mesma base e a mesma altura, a pirâmide vai ser um terço da área da base e da mesma altura. Beleza? Então. É, exatamente. Você precisa desse resultado aí. Bom, agora eu vou mostrar para vocês empiricamente que isso dá certo. Agora vai dar certo, hein? Vou mostrar empiricamente que o volume de um prisma. Juntei tudo. É três vezes o volume da pirâmide. Ou o volume da pirâmide é um terço do volume do prisma.
gente. Beleza? Olha pra cá. Esse prisma e essa pirâmide tem a mesma altura. E a área da base também é igual, ó. Tudo bem? Tem área igual. Atenção. Aí, Mariana, olha pra cá. Mariana, arco, depois monta aí, ó. O que é pra fazer? Não, observa, tem a mesma área da base e mesma altura, beleza? Então, por esta fórmula aqui, quantas vezes eu preciso encher? Uma vez. Uma vez. Essa pirâmide, três. Pra colocar aqui, três. Três. Vamos ver se vai dar certo. A gente sempre vai com o balde para o condicionado. Uma vez que animal, bem animal, uma mulher diferente. Desmontou. Calma, Lenin, nós vamos desmontando, deixa o negócio aí. Um. Aqui é literalmente no texto. Dois. Tá vendo? Dois. Não é essa, não, porque você tá errado. Se eu me guardar. É, vai dar certo. Sem dúvida. Vai vazar. Obrigado. Quase deu bom. Isso aí, bem. O coração já vai sempre cabe mais coisas. Agora eu vou mostrar que o volume do cone é o mesmo, é um terço do volume do cilindro. Lembra que eu falei que a pirâmide é um caso particular do cone? Sim. Então, deve ter o mesmo volume, tá? Então, olha só, mesma área da base, mesma altura. Que é de boa, né? Tu fala, é falta do hormônio. Isso, é tipo um cone circular reto. Tá pro escuro, acho, hoje. Nossa, é perto. Tu pode falar. Depois eu vou te mandar. Eu mandando peru. Aí, Pedro. Localizado na cidade de Chichen Itza, no México. Geometricamente, esse templo pode ser representado por um tronco reto de pirâmide de base quadrada. As quantidades de cada tipo de figura plana formada por esse tronco são... Então, primeira coisa, pô, o que é um tronco de pirâmide? O que é um tronco de cone? Então, primeiro, você vai fazer... Ó, dica para desenhar a pirâmide. Faz um paralelogramo aqui. Encontra o centro do paralelogramo cruzando as diagonais. Tá? Puxa uma perpendicular aqui em cima. Pronto. Só ligar os vértices agora. Beleza?
É o jeito mais fácil de desenhar pirâmide. O que é o tronco de pirâmide? Tronco de pirâmide, você vai pegar um plano, cortar, e aí você vai fazer uma pirâmidezinha aqui embaixo. Eu disse, certo? Aí você apaga essa parte de cima. Pronto, você tem um tronco dele, pirâmide. Tá? Tem um tronco de pirâmide. Dá uma olhada nas alternativas aí. Qual a alternativa correta? Aí na 43, número 1. Mas então, essa definição vale para tronco de cone também, tá? Você pega o cone e corta, dá um tronco de cone. E é sempre a parte de cima. É sempre a parte de cima que sai. É, tem que ser um corte paralelo à base, né? Plano paralelo à base. Dúvidas na primeira questão? Então, olha só, temos um quadrado em cima, menor, quadrado embaixo, maior. Certo? E aqui nas laterais nós temos trapézios. Trapézios isósceles. Aqui não parece porque é em perspectiva. Mas são trapézios isósceles porque a base é um quadrado e uma pirâmide regular. Tá? Então, alternativa C, dois quadrados. E quatro trapézios. Bom final de semana a todos, todos. Beijo, beijo. Sexto! Sexto com SD? Sexto! Sexta-feira.